行くぞ、リンクラ先輩。頑張れ。Ah, foi o que eu te marcou, não é o nosso que... É o nosso brada. Armado em gatinho, esse medo. Mano, eu roubei, calma aí. É strike, eu abri o olho. Ficou fodido, deu mesmo pra ver que ficou fodido. Tens aí lá na frente. Tá no chão. Vou dar a volta. Mano, tem uma claridade bem no queijo. Claridade, já, já. Ué, juro que isso eram mesmo as minhas palavras. Juro que eu queria. Eu não estou a ouvir o Zinho. Gosto quando o gasto. Gosto quando o gasto está a recuperar. Estava com esse da mão em vez de estar com deu muito esperto aí. Oh, mas não está assim, porquê? O que é que eu fiz? Fucking go, bro. Não, mas não dá de gás nem baixo, se é que é pedra. Tá atrás aqui, meu pai. Pô, tem um gás na pai. I can't go there, boys. You got reinforcements inbound. Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot.
Eu tô aqui curado, pá. Tô aqui curado. Cuidado, mano. Cuidado. Eu sou embaixo. Não tô mais? Não tá com ele. Ah, eu já vou te mostrar, não me lembro. Que eu sabe. É, é your objective simple. Eliminate all bounty targets. O quê? Rapaz, eu acho que vou comprar um load aí, mas... Não, vou comprar só um load. Não sei. Aquela equipa ali do tirado tá muito chata. Yo, esse gajo me matou. Yo, o moleque, o resgate do mundo. Let's go, man. Casa. Esse gajo da casa que tava me matando. Também. Tá lá em cima. Fucking god.
Ah, falta um stop, falta um stop. Fucking elbow, 26 kills. It is now. That's a 15 is. Jeez. Now.